amanhã, o que é necessário fazer hoje. Plano Boa Viagem. Mais que um plano, uma tranquilidade. 8:08 em Campos, de volta com Folha no Ar, primeira edição, oferecimento dos laboratórios Plínio Bacelar e Clínica Proteus. Hoje o programa tem o prazer de receber o jornalista, advogado e ex-diretor regional da Firjan, o Luiz Mário Concebida. Arnaldo Neto está no comando da pauta hoje, tem vários comentários aqui, Arnaldo, na página, no streaming, no Face. A gente agradece a todos, agradece aí o pessoal pela audiência, né, pelo carinho de sempre, e voltamos com você, Arnaldo. Isso, os comentários, sobretudo, estou falando sobre a questão do Fundecam, a gente pode deixar um pouquinho mais para frente, Nogueira. Eu queria trazer para o Luiz Mário aqui uma questão que a gente tem debatido, inclusive com os pré-candidatos a prefeito, que é com relação a gente falava sobre enxugar a máquina pública, o enxugamento da máquina pública. O Aloysio sempre lembra aqui da entrevista do Roberto Henriques, em que o Roberto falou que se instalou um modelo perdulário na prefeitura de Campos, desde o governo Arnaldo, passando pelo governo Mocaibe e também pelo governo Rosinho, né, que esse modelo perdulário continuou. Quero saber a avaliação do Luiz Mário quanto a isso, e se há a possibilidade de pensar em enxugar a máquina pública mantendo qualidade de serviço. É que eu volto lá do Ricardo André, aqui num painel que o Luiz fez, o Ricardo André coloca, a gente fala muito em enxugar a máquina, e os serviços? Vai continuar tendo esse número de UBS, esse número de creches, esse número de escolas? E se é possível fazer essa equação para a Prefeitura de Campos? Eu vejo isso com um certo ceticismo, e não sei se é fácil, não sei como é que se consegue fazer essa mágica, mas é o sonho de todos. Eu acho que enxugar a máquina pública é um sonho de todos, mas, né? Não só um sonho de nível municipal, mas de nível estadual, de nível federal, né? A gente está sempre vendo as pessoas falarem sobre esse assunto, campanha após campanha, a gente sempre vê isso, né? E as pessoas acham que máquina pública, viu, Arnaldo, Cláudio, ouvintes, que a máquina pública é só o corpo de funcionários, né? Esse é um grande equívoco, e a máquina pública tem um envolvimento muito grande, né? Um movimento de pessoas que dependem disso, de prestadores de serviços, né? De prédios, de questões mobiliárias que você tem pela frente. Tem uma série de coisas envolvidas com a máquina pública que não é só se pensa no funcionário, só no funcionário. Eu não sou funcionário do serviço público, mas acho que o serviço público tem excelentes pessoas, né? Que podem ser muito bem aproveitadas e até... Agora, infelizmente, às vezes você tem, no lugar que você poderia ter 3 pessoas para fazer um bom serviço, você tem 10, né? E a culpa, às vezes, não é desse ou daquele administrador, são questões circunstanciais. Eu vi, por exemplo, aqui em Campos, uma época que se chamou 200 e tantos assistentes sociais, não sei quantos dentistas, que não precisava fazer aquilo, né? Mas um equívoco qualquer lá do edital de concurso, depois levou a justiça a fazer isso. E a estabilidade, né? Eu não vejo, o senhor fala naquele período de adaptação, mas nunca vi ninguém ser excluído do serviço público naqueles 3 anos. Todo mundo vai ficando, né? Então, quer dizer, é o que eu disse, precisa haver uma grande reforma para você pensar em enxugar a máquina pública. O que eu acho que pode ser feito, e isso está provado que é possível ser feito, é você otimizar custos, né? Você evitar desperdícios, né? Eu pergunto a você, aonde é na administração pública que você tem controle, por exemplo, do consumo de energia elétrica? Parece bobo, né? Mas vai gastando cada vez mais em cada lugar, e troço aberto, não sei o que e tal. Enfim, é como somos nós que pagamos, mas poderia ser usado de uma outra forma, né? Penalizando mais o contribuinte. Onde é que você acha que tem 100% controle de água nesses lugares? Controle de material. Essa pandemia agora que o serviço público ficou offline, home office, né? E muita gente não está trabalhando, está sendo importante para o serviço público, que é um custo que não tem, né? Quando você está lá, você vê que tem um custo, muitos custos que poderiam ser, se não eliminados, mas customizados de uma forma favorável ao próprio serviço público. Então, eu acho que pode haver, sim, uma mexida no setor público, uma redução do custeio, né, a partir disso que está aí. E parar com esse negócio de que tem muita gente que não precisa, mas está lá por interesse político, né? Eu costumo até dizer
que às vezes no serviço público, o funcionário que, eventual que você contrata lá por um certo período, ele acaba sendo, funcionando melhor, né, do que aquele que está lá com estabilidade, que acha que ninguém vai mexer com ele, não quer ter compromisso, não tem, ninguém faz uma avaliação de produção, o cara não sabe se produz ou deixa de produzir, enfim. Isso tudo tem que ser implantado no serviço público. Essa questão de você analisar, né, por que que o cara vai ser promovido, só pode ser se tiver realmente um rendimento suficiente, que na vida privada é assim hoje, é meritocracia, poxa, né? O cara não vai sendo ampliado de qualquer maneira, não. Não, fez um curso, vou mudar de coisa lá, porque agora posso participar de mais alguma coisa. Enfim, vai agregando lá valores que não tem, né? Ou agrega só na teoria, na prática não. Então tem muita coisa que pode ser enxugada sem necessariamente tirar o servidor. Agora, tem gente que acha que vai fazer isso mexendo no servidor, mexendo em secretarias. Eu não acredito nisso, honestamente não acredito. Porque o número de cargos comissionados, né, é significativo, mas se você tirar metade dele, não faz nem cosquinha no gasto público. Essa que é a verdade. Né? Se me permite, concordo também sobre essa questão do terceirizado aí. Hoje, por exemplo, com a pandemia, são 1.500 só e não chega a 4 milhões de reais na folha de pagamento, que é de 60 milhões, mais os aposentados e pensionistas com 15 milhões. Então, quer dizer, é o que você falou. Mas, Luiz Mário, sobre a energia... A propósito disso, Cláudio, tem uma carga também nessa área pública que muita gente não avalia, que ela será eterna. O cara não tem culpa disso, que são os aposentados e pensionistas, né? É só a despesa. Como é que você mexe com isso? Reduz isso como, né? Então, lá atrás, quando se pensou no regime próprio, que seria uma boa, não sei o que e tal, acabou os regimes próprios sendo... Não é regra, mas tem muitos que estão sendo mal administrados, né? Há uma invasão nesse serviço, nessa previdência própria, que não poderia estar acontecendo, não é isso? Quer dizer, mexer com dinheiro lá, e isso acaba prejudicando. Mas criou-se um elefante, né? Essa questão do regime próprio, que poderia estar muito bem. Eu me lembro que nós tínhamos uma época aqui em Campos, um bilhão e 500 milhões de reais de receita na Previdência. O capital da Previdência era esse. E Macaé estava em torno de 900 e pouco, quase um bilhão. E eu fazia umas palestras para a gente, a grande poupança aqui da região está sendo a Previdência, né? Pois bem, hoje a Previdência de Macaé está em quase 2 bilhões de reais e a nossa aqui, pelos últimos dados que eu vi aqui sendo apresentado, 700, 800 milhões de reais. Ou seja, houve realmente uma invasão da Previdência, uma falta de gestão, um desrespeito, né, com o servidor. E essa é uma carga que cai nos ombros da administração pública, não tem para onde se pular. O bom é que tivesse um regime capaz de sustentar isso, e não tem. Né? Então é isso aí, eu vejo com ceticismo, não sei se é possível, mas há alguma coisa. E olha aqui, eu vou falar com vocês, é o que eu chamaria de um projeto estratégico. Não pode ser um projeto que você vai assumir amanhã, dia 1º de janeiro, e em 15, 20 dias você vai fazer isso. É um projeto para ser feito ao longo de até mais de um governo, né, para você chegar a isso que está aí. Não pode ser uma coisa eventual. Vamos fazer, vai bonito, e vamos começar e não termina. Aí não adianta nada. Que via de regra é o que acontece na administração pública, né? Começa, mas dificilmente a coisa vai adiante. E estratégia, planos estratégicos, você não vê quase em lugar nenhum, infelizmente, a não ser no próprio governo federal. Arnaldo, só para completar meu raciocínio aqui com o Luiz Mário, recentemente o André Oliveira esteve aqui e passou para a gente que em 2015, Luiz Mário, realmente você está correto, o fundo previdenciário era do Previcampos era de 1 bilhão e 300 milhões. Só confirmando esse dado aí que você falou. Agora, sobre a questão da economia, deixa eu colocar dois pontos aqui, até para você analisar e até o Arnaldo comentar também. Por que que a frota da prefeitura ou das prefeituras não é toda a gás natural veicular? E por que que nós não temos já um projeto e já uma fazenda, quem sabe,
um pátio, uma coisa assim, um parque de indústria de energia fotovoltaica? Pois é, são coisas que acontecem na vida privada com rapidez, né? E demora muito para ser implementado no serviço público. É a pergunta que a gente só é, por que não? Mas tem lugares aí, por exemplo, você já tem veículos, tudo na base do biocombustível, né? Já tem gente tentando fazer a questão da energia fotovoltaica, que está muito. Também está uma coisa muito recente, né, para você tá fazendo, e, enfim. Mas eu acho que é um caminho, né, tentar fazer isso, né? Porque, por enquanto, o que está acontecendo é o seguinte: você impõe a taxa de iluminação pública, chamada contribuição da iluminação pública, que cada dia que passa é mais significativo, porque é um percentual sobre a energia que você consome, ninguém está satisfeito com isso, essa que é a verdade, ninguém fica satisfeito com isso, e isso vai sustentando o serviço público, como vai sustentando, né? Ninguém está tirando do bolso para pagar, pelo contrário, ainda está sobrando, né, do que arrecada, aí não se pensa nessas alternativas. É o que eu falo, nós não temos esse tipo de um programa estratégico para pensar lá para frente, né? Porque isso está representando, ou seja, vai cair a receita pública, cair uma opção de coisa, mas essa contribuição da iluminação pública, a tendência dela é estar aumentando, já que é um percentual sobre o que você gasta. Nogueira, Luiz Mário, pedi desculpa por vocês, eu vou sair um pouquinho da pauta, mas eu recebi a mensagem aqui do Ângelo Rafael, não sei se você recebeu aí, né, que a gente estava falando mais cedo sobre o número de mortos pela Covid, e infelizmente tem mais um nome conhecido, Antônio José Petrucci, o Tom Zé, né, que era do governo Rosinha. O Fábio falou sobre isso na semana passada e acabou falecendo, vítima da Covid-19, e na mensagem que do Ângelo fala que a mulher dele também está mal. Então, são esses números que vão virando nomes, tá? Sobre essa questão da Covid. Só registrando aqui a mensagem do Ângelo Rafael falando sobre isso. Lamentamos profundamente, um baita profissional, né? Pessoa nova ainda, né? Podia dar uma grande contribuição. Fiquei sabendo ontem que estava internado, não estava bem, e, enfim, lamentar isso aí. Lamentável. Profundamente. É o que você, o Luiz Mário falou, novo, né? Lamentável. Exatamente. Mas a gente registra com pesar, né, a informação que chegou para a gente aqui agora do Ângelo Rafael. Agora, voltando a essa questão econômica, Luiz Mário, tem essas questões aqui do Fundecam também que a gente precisa falar. Você passou pela questão do gás, falou rapidamente sobre essa questão do gás, e eu queria aprofundar mais esse debate sobre gás, sobre o gás natural. Esse gás sempre foi deixado muito de lado, é, né, uma coisa que não se falava muito. E agora a própria Firjan lançou um estudo que coloca o gás como o novo Eldorado aqui para a região, com investimento de mais de 20 bilhões até 2026, que é quando tem aí a perspectiva de construção das novas rotas de escoamento de gás no país. Nossa região está preparada para isso, para entrar nessa briga, porque todo mundo está com interesse nisso agora, né? Como que você vê a perspectiva nesse cenário econômico regional, por exemplo, com o Porto do Açu, com instalações de gás, com a questão de Macaé, com o novo terminal portuário, que também briga por essa questão do gás, como que você vê essa mudança, que o gás que era descartado, que era deixado de lado, e agora se torna aí o novo Eldorado para a região? Bom, como eu falei, o papel da Firjan tem mostrado isso, porque a Firjan vê o desdobramento do gás, né? Tem gente que está olhando o gás apenas como uma possibilidade de receita pública. Com o royalty do gás, que normalmente aqui sai associado ao petróleo, eu não vejo nenhuma possibilidade de você ter um grande incremento. Agora, Arnaldo, você não tenha dúvida. Você ter duas termoelétricas. Fala-se, inclusive, que teremos mais umas duas no Porto do Açu 4, gerando toda essa energia que está programada. Isso vai representar muito aqui para a região. Representa valor adicionado, não é para todos, mas é para a zona da Barra, e vai ser muito significativo, porque você sabe que as duas termoelétricas aqui do Açu, aqui já está pronta e a outra que já vai começar a ser construída, elas representam mais de 3 vezes as duas termoelétricas lá de Macaé. E aquelas duas termoelétricas já têm um significado muito grande no valor adicionado para Macaé. Então você tem aquilo ali, tem emprego qualificado, não muitos, mas tem emprego qualificado, né?
ou seja, você tem incremento de massa salarial. E eu chamaria a atenção o seguinte, que essa questão da energia elétrica, ela não fica retida apenas no Porto do Açu, ela vai ser importante para o país, né? E nós vamos ter aqui, já foi anunciado pelo pessoal da Porto do Açu, é o seguinte, nós vamos ter um gasoduto, né, que vem do Açu para conectar aqui com o gasoduto Cabiunas Vitória, né? A conexão vai ser logo após ali o posto Flecha ali por dentro, né? E você vai ter aqui em Campos uma mega subestação de energia que vai ser construída aqui próximo do carvão, né, para receber essa energia e daqui colocar no linhão nacional. Então, quer dizer, é um projeto, é uma obra que vem, é uma nova Furnas que vai ter aqui em Campos, né, para você recepcionar essa energia. Isso vai dar o que falar. Agora, eu acho que a nossa região precisa se preparar realmente para isso, que Macaé também não se preparou até hoje. Eu me lembro que quando o prefeito Aloysio se elegeu, eu estava na Firjan, tive uma conversa com ele lá, disse, prefeito, estabelece um programa de motivação aqui para aproveitamento do gás que chega aqui em Cabiúna, vai todo embora, faz aqui um distrito só para atrair empresas de gás, mesmo que sejam empresas pequenas, né? E transforma isso aqui num polo, né? Porque a Petrobras, o que a Petrobras tem interesse? Recebe, trata e bota para a rede nacional, não para desenvolver ali alguma coisa dentro de Macaé. Infelizmente, isso não andou na época, né? Não levou fé, não teve gente para fazer isso, sei lá. Mas o fato é que hoje Macaé se fala muito nisso. E eu não tenho dúvida que o Açu... Eu vejo o gás no Açu, gente, como o Comperge que nós não conseguimos ter aqui. Entendeu? Eu acho que a unidade de tratamento lá de gás que vai ter no Açu vai ser possível dali você ter realmente desdobramentos para... Aí sim, você vai dar um valor grande ao gás, não só para geração de energia, mas para outros produtos que tem no gás, o gás como matéria-prima. É isso que eu acho que vai ser muito importante para o gás. Mas se a gente não acordar aqui a tempo, outras regiões vão fazer isso, você não tem a dúvida, né? Porque o pessoal lá do país inteiro, São Paulo, Rio de Janeiro, Minas, Centro-Oeste, esse projeto do gás, por exemplo, o autor dele é lá do Centro-Oeste. Por quê? E vendo a possibilidade de você ter lá grandes indústrias de fertilizantes para atender hoje a maior fronteira agrícola do país que está no centro-oeste brasileiro. Então a gente tem que acordar para essa realidade e usar aí as nossas universidades, nós temos muita inteligência para isso, para ver que caminho se pode tomar, independente de ser aqui ou ali, o importante é que seja na região. Eu sempre falo isso, gente, vamos parar com o negócio de só pensar no meu umbigo. O importante é que seja na região. Hoje o foco, hoje não, há muito tempo é assim, infelizmente algumas pessoas não conseguem enxergar, mas o foco hoje é você realmente cuidar da região, né? Vamos pensar na região como um todo, porque, veja você, o petróleo não foi gerado em Campos, mas quanta coisa aconteceu em Campos em função do emprego do petróleo que elevou. Nós chegamos a ter uma massa salarial aqui de 10 bilhões de reais, gente. E a maior parte era de Campos. Muita gente diz, por que sobe tanto prédio em Campos? O pessoal compra tanto apartamento. De onde vem isso? Vem da massa salarial que era gerada pelo setor de petróleo, que agora começa a ser gerado, não na mesma escala ainda, mas vem sendo gerado, Porto do Açu. Mas Porto do Açu tem 10 anos, então isso não é também da noite para o dia. Mas graças a Deus. E qual é o reflexo disso aqui na região? Na região como um todo. Né? Às vezes falam assim, o petróleo... Gente, qualquer município que você vai aqui na região, você encontra pessoas trabalhando na área de petróleo. Não é verdade que ficou só lá em Macaé. Macaé ficou um negócio, é igual São da Barra. Quantas pessoas de fora já trabalham no Porto do Açu? Quer dizer, o maior benefício é de São da Barra, mas os outros também acabam se beneficiando. Veja você que agora a Agência Nacional de Petróleo, ela reconheceu o embarque e desembarque do petróleo no Porto do Açu. Isso é extremamente importante para o efeito de royalties, né? Isso dá ao município mais. O que todo mundo está lutando agora é para que seja reconhecido como área de concentração, porque aí vem mais ainda, né? Uhum. E de tabela, quem é que leva vantagem nisso? Campos e São Francisco do Macuã, que a própria legislação prevê no royalties de 5% a 10%, né? Que vinha havendo esse incremento, área de embarque e desembarque, são beneficiados municípios como os vizinhos. No caso, seria Campos de um lado e São Francisco de outro. Então, isso reforça a tese de que nós temos que pensar nas coisas sempre no desenvolvimento regional. É,
antes, tem a questão do Fundecam que eu queria deixar para fechar esse bloco, mas antes eu queria ouvir sua opinião com relação à lei de partilha dos royalties já aprovada pelo Congresso e que não entrou ainda na pauta do STF justamente por conta da pandemia, né? Porque se não fosse pandemia, teria sido julgado recentemente, acho que no, em abril, né? Foi a última data, depois de ser adiado algumas vezes. Você acha que é possível no STF reverter essa lei de partilha para manter pelo menos? Porque a gente falou aqui de servidores, mas sobre a estabilidade, fazendo um paralelo, a gente falou sobre a estabilidade de servidores, que é um direito adquirido, como o próprio presidente da Câmara, Rodrigo Maia, colocou. Né, já colocou em algumas entrevistas. Então você não consegue mexer com esses servidores que já têm essa estabilidade, que é um direito adquirido. Então nessa questão dos royalties também, pelo menos em deixar o que foi acordado até hoje, manter esse tipo de partilha, manter esse tipo de compensação e só mudar daqui para frente. Você acha que pelo menos isso é viável para não acabar de vez com as finanças do Estado do Rio? Arnaldo, o Congresso Nacional, com todo respeito, faz muita coisa boa, mas nesse episódio do Royd foi uma varada que não teve mais tamanho e começou, na realidade, com o Poder Executivo que andou mexendo em coisas que não deveria, não é? Eu fico imaginando o seguinte, essa partilha que se defende nessa legislação não vai beneficiar ninguém. Vai prejudicar uns poucos e não vai beneficiar ninguém, porque não tem essa renda toda para você distribuir pelo país inteiro. Ou seja, os grandes vão receber mais e os outros vão se danar. Não sei como é que o Supremo vai se comportar com relação a isso. Eu acho que o Supremo é sempre uma surpresa, né? Deveria ser até chamado surpresa federal e não Supremo, né? Porque cada dia está nos surpreendendo. Mas é algo que um dia vai ter que decidir, né? Afinal de contas, tem um processo lá, tem um questionamento, e isso precisa acontecer. O que me conforta um pouco é que você vê o seguinte: há poucos dias, o ministro Gilmar Mendes, ele acatou um pedido de alguns partidos, né? E ele vetou vetos do Bolsonaro. Que é isso, gente? O veto de um projeto é assunto para o Congresso Nacional. Quem se reúne lá e acata ou derruba é o Congresso Nacional, não é o Supremo. Eu fiquei horrorizado com isso, entendeu? Lá na Constituição está previsto, é isso que está aqui. Aí o cara busca uma alternativa qualquer para dizer. Então, diante disso, porque não é possível o Congresso ou o Supremo também derrubar essa lei, né? Agora, vai depender de muita articulação e se houver essa queda, né, provavelmente isso contribua para uma decisão favorável. Mas a minha preocupação é isso, um dia vai ter que ter uma decisão. E é muito difícil alguém imaginar que possa ser favorável para nós, né? Eu acho que a tendência é ser prejudicial, ou então realmente tornar isso inconstitucional e não ser levado adiante pelas razões que você, inclusive, apontou aí, que também é aquele negócio, o Congresso fala uma coisa uma hora por conveniência, daqui a pouco está pensando de outra forma também por conveniência. Então, não sabe onde vai chegar. Mas isso é uma preocupação muito grande que a gente tem com esse assunto aí. E eu fico imaginando que aí que vai ser realmente a desgraça geral para todos os municípios que dependem dessa receita. Um jogo que não foi combinado, né? Não poderia, no curso dele, você tomar uma decisão dessa que foi tomada lá. E o próprio Estado do Rio de Janeiro se movimentou pouco. Na época, o Royd só era importante para nós aqui, não tinha outras regiões. Agora as pessoas estão vendo que é importante para outras regiões, há outras bacias, né, proeminentes aí para a descoberta, no Nordeste principalmente, né? Então talvez isso mude um pouco e a gente passe a ter mais parceiros não favoráveis. Você vê que criou-se o Royd da área mineral e não dividiu com ninguém, né? Então teria que dividir também isso daí. É uma questão muito complexa, mas o que me preocupa é isso. Um dia vai ter que ter uma decisão, contra ou a favor. Não vai poder ficar a vida inteira esse assunto dormindo lá no Supremo, porque alguém questionou a constitucionalidade. Mas hoje ou mais amanhã isso vai ter que se decidir. E nós temos que aproveitar esse momento difícil para começar a desenhar o que pode nos sustentar lá na frente, que também é muito difícil, né? Não adianta achar que alguém vai tirar um coelho da cartola aí que vai resolver esse problema econômico nosso depois de ficarmos tantos anos e tantos anos dormindo de torre.
Para a gente fechar esse bloco, eu vou trazer aqui alguns questionamentos com relação ao Fundecam. A Graciete Nunes, por exemplo, ela colocou aqui nas redes sociais. Foi uma boa iniciativa, entretanto, as empresas que se instalaram geraram empregos em número incompatível com investimento e, visivelmente, a intenção era captar recursos, mas não se firmaram, tanto que hoje elas não existem mais. E tem outros comentários também, mas o Matheus Barreto, ele lembra que, segundo o novo vereador Jorginho Virgílio, que presidiu a CPI do Fundecam, a prefeitura liberou vários créditos, na ordem de milhões, para empresas suspeitas durante o governo e sobre a presidência do senhor entrevistado. Diga-se de passagem, só abriram suas portas para inaugurar e receber os milhões. Lembrando o caso, empresas vieram de fora, pegaram milhões e deram calotes. E agora, quem paga e quem colocou, quem paga essa conta? Olha, essas investigações que foram feitas aí no fundo foram investigações, eu diria, infelizes, que não chegou a nenhuma surpresa. Qualquer operação de crédito é uma operação de risco, né? Então, você colocou-se ali que teve empresas que não pagaram, esqueceram de fazer um levantamento, que o Fundecam já teve um retorno de mais de 200 milhões de reais. O que, que aconteceu? O fundo poderia ser hoje poderoso, um grande instrumento de atração de negócio, mas pegaram o dinheiro e puseram no tesouro, gastaram o dinheiro que foi pago. E criou-se perante a sociedade essa imagem de que ninguém pagou, que não tem empresa mais funcionando aí, né? Por exemplo, o campo só tem setor sucroalcooleiro funcionando hoje graças ao Fundecam. Se não tivesse Fundecam, não tinha Coago, não tinha Cana Brava, não tinha Usina Paraíso, que está fechada por enquanto, mas vai voltar a funcionar em breve, né? Você não teria tido aqui a Chus, que está voltando a funcionar, né? Também não deixou de funcionar por causa do Fundecam, que deixou de pagar, pelo contrário, foi em função da questão do petróleo. Aliás, né? Excelente pagadora, Chus. Nós temos lá no Distrito Industrial indústria de argamassa, nós temos lá no Distrito Industrial indústria de caixas térmicas, que é um dos produtos mais reconhecidos em termos de qualidade entre São Paulo e Espírito Santo, né? Nós temos a Profine lá em Brejo Grande, produzindo bicarbonato de cálcio micronizado, e eu, como disse, nós só temos setor sucroalcooleiro aqui porque teve o Fundecam, mas criou-se a imagem que não tem nada funcionando, que não houve emprego, né? Esse programa foi de 2003, nós estamos em 2020, ele está aí, ele se autossustenta, não se sustenta mais, vou repetir, porque pegaram o dinheiro e colocaram no tesouro, inclusive no atual governo, que a CPI foi tão suspeita que só investigou lá para trás, tinha que investigar o governo atual. Mas esse é um assunto que eu não gosto de entrar em muitos detalhes, tem todos os dados aqui para contestar quem quer que seja, e nós estamos em respeito ao que está lá no Ministério Público, atendendo às exigências do Ministério Público e mostrando lá, porque é o fórum competente para fazer isso. O que nós temos visto em investigações legislativas é o seguinte: os caras chegam, não respeitam o direito de defesa das pessoas, da ampla defesa, e vai jogando assim na mídia, né, como se eles fossem os donos da verdade, e que não são, esse aqui é o detalhe, né, e vai manchando a honra das pessoas, vai manchando projetos importantes e vai deixando tudo de lado. Infelizmente, o Fundecam, quando foi criado, inclusive, para ser modelo para vários lugares, né, mas criou-se uma máxima de que era isso, que era errado, que foi gente de fora. Gente, o empreendedor pode ser de fora, mas todas as empresas eram empresas campistas. Todo mundo teve que criar uma empresa aqui, né? E muita coisa que aconteceu no fundo, eu diria que tem muito mais coisa positiva do que negativa, porque é muito difícil sair de um contrato do fundo para não pagar. É muito difícil. E a prova disso é que as pessoas estão pagando até hoje, né? Havia muita coisa que nós pretendíamos mudar, né, no fundo, como ampliar o prazo de financiamento. É muito difícil você botar um projeto industrial de 5 anos com mais um de carência. O BNDES não faz isso, é de 10 anos para fora. Tínhamos como mexer com isso. Mas o ambiente político em Campos, na época, não favorecia. E um grande erro que se faz é que já não se faz, por exemplo, com a agência reguladora, nem com o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Você troca a pessoa, troca o governo, mas as filosofias continuam. E aqui não, troca-se, quer trocar tudo, né? E, pelo contrário, ainda chega para destruir aquilo que foi feito, porque o importante para fazer política é isso, destruir. O Fundecam só foi teve esse problema por isso, gente, porque foi politizado, né? Ficou uma coisa muito importante para nós aqui, né? E, para vocês terem uma ideia, quando eu saí do Fundecam em 2008, né, tem gente que acha que, porque eu sempre falei muito do Fundecam, e a gente foi criador disso, né,
que nós fomos a Ad Eterno lá. Eu passei lá 4 anos e pouco, né? E teve, nós estamos em 2020, de lá para cá teve muita gente à frente. O Fundecam sempre foi um colegiado, não é a coisa de uma pessoa só, né? É um instrumento muito bacana, mas as informações colocadas na mídia, às vezes atravessadas, sem ouvir um lado só, né? E aí ficou na cabeça das pessoas como se fosse uma coisa ruim, que não trouxe resultado para nada, e não é verdade. Lá em Guarulhos, por exemplo, você tem a Limpil, que é uma indústria hoje que está lá com 50 e tantos funcionários trabalhando, né? E outras coisas que, por exemplo, nós fizemos um trabalho aqui à época para tentar estabelecer uma produção melhor, equilibrada na pecuária, né? E, felizmente, não é por culpa do fundo, foi por culpa das próprias pessoas do setor, né? Que é muito complexo essa questão de pecuária, porque o cara quer te vender o boi, receber na hora, né? E você vende a carne para receber daqui a 30 dias. Então, não é capital de giro que suporte isso, né? E aí, o que está acontecendo com isso? Ao invés de nós temos aqui hoje nós temos um grande consumo, temos muito boi e não temos o abate aqui, não temos a indústria aqui. Quer dizer, é um dinheiro que acaba você exportando para ter isso que está aqui. É doloroso você ver, às vezes, no supermercado, cheio de carne do Espírito Santo, do Centro-Oeste, daqui mesmo você só encontra nos açougues dessa camisa. Então, foi coisa feita com muita engenhosidade, na expectativa de realmente agregar valor à economia local, mas que não foi dependendo do Fundecam para isso estar certo ou não, nem de qualquer um dos gestores. Tá? Então foi isso, muita coisa que foi colocada aí devidamente, as pessoas não buscam informação, não vêm bater um papo, vêm trocar ideia, né? Não sabem como é que está sendo até hoje, porque os próprios agentes públicos envolvidos só traz para o público isso. Ah, porque o dinheiro foi desviado, foi não sei como. Uma grande parte do recurso do Fundecam foi gerado pelo próprio Fundecam. Não são dos corpos públicos, o pessoal fala, não. Quando eu saí do Fundecam em 2008, para você ter uma ideia, nós já tínhamos recebido 51 milhões de reais, eu deixei 21 milhões em caixa. 21 milhões em caixa. E uma parte que estava sendo orçado já era recurso que vinha sendo pago pelas pessoas. É uma roda. É um negócio muito, muito legal, muito perfeito. Por isso, você imagina o que é mercado financeiro, que com uma taxa baixa, como era do fundo, dava esse tipo de rendimento. Eu estou falando em 200 milhões que deu de retorno, e seria muito mais, sabe por quê? Porque todo o dinheiro que poderia, se esse dinheiro fosse aplicado, a gente teria chegado já a mais de 300. Esse dinheiro de fundo não poderia ter saído de fundo, de jeito nenhum. É o que diz a Lei 4.320, entendeu? A lei orçamentária. E foi feito isso aqui em Campos e ninguém falou nada. Luiz, mas quando você falou que foi feito, fizeram, tiraram e jogaram do Tesouro, quando que foi isso? Quais são os personagens? Durante o período do governo de Rosinha, dos 8 anos dela, eu acabei de fazer esse levantamento nas prestações de contas, e atualmente também. O atual governo também já fez um feito isso. O dinheiro não está retornando ao fundo. Agora tem até dois programas aí que dinheiro que retorna, que é um programa de startup e outra de... E o programa de ciência, né, que está sendo sustentado também pelo recurso. Ninguém está botando dinheiro do orçamento lá. Mas nessa época foi tudo tirado e colocado no Tesouro. Isso atestado, inclusive, nos próprios presidentes da época com os quais a gente tem conversado a esse respeito. Entendeu? Então é isso aí. Poderia ser uma coisa que estaria hoje para ser colocada à mesa e você poder atrair negócios. As pessoas falam muito sobre isso. Aí pegou o seguinte, de lá para cá, atraíram o quê para Campos? Né? Qual foi o negócio que se atraiu para Campos? Você tem no mercado de Campos, no mercado de qualquer cidade do interior, instituição financeira capaz de sustentar investimento? É uma pergunta que a gente deixa no ar. Alguém sabe disso? O cara está sempre, o banco está sempre preocupado, tá certo? Em capital de giro, que é coisa muito rápida e pequena. O cara está muito preocupado, o banco está muito preocupado com a pessoa física, principalmente o aposentado, porque é uma renda vitalícia, que ele sabe que ele não vai perder aquilo, né? Agora, quando você chega lá e fala assim, não, eu quero pagar aqui um dinheiro com investimento, meu filho, você vai ficar discutindo o resto da vida e o dinheiro não vai aparecer, né? Hoje em dia o Brasil praticamente só trabalha com isso, com o BNDES e algumas estruturas públicas também, né? No centro-oeste brasileiro, um pouco no sul do Brasil e sobretudo no nordeste, né? Mas aqui, por exemplo, faça um teste. Vá a uma instituição financeira
e diz, oh, eu quero montar uma fábrica aqui e ver se tem um dinheiro lá disponível. Ele vai te remeter para o BNDES, né? É, através de um dos agentes que o BNDES tem uma porção de agentes, porque tu trabalha com um volume muito significativo, né? E a pessoa tem muita dificuldade. Então o Fundecam também veio para suprir essa lacuna. E eu repito, o Fundecam não trouxe esse prejuízo para Campos. Só para vocês terem uma ideia, um projeto da Coagro já gerou mais de R$1 bilhão de renda para os fornecedores de cana e mais de R$500 milhões de reais de salário para os trabalhadores, né? Então é porque... Mas a gente não tem chance de falar isso. A primeira vez que alguém está me perguntando, eu estou tendo a ocasião de participar desse debate, porque nesse episódio da Câmara aqui, o que menos existiu foi o direito de defesa. Não tem. A gente está se defendendo hoje, acho muito ao Ministério Público. E tem muitas outras coisas para serem colocadas que não cabe aqui fazer isso. Mas quero dizer para as pessoas o seguinte, há um grande equívoco com relação a isso que está aí. Foram colocadas coisas equivocadas, divulgadas equivocadamente. Quer dizer, o próprio município conspirou contra o seu programa, porque aquele negócio, você vai ali e põe um recurso. Aí daqui a pouco alguém fala, ninguém paga aquilo lá não, você vai pagar? Não, pera, se ninguém paga, eu também não vou pagar. Aí depois as pessoas se espantaram com a violência com o contrato, porque não tinha como estar saindo dele, né? Então, gerou o principal, gerou juros, gerou repactações, gerou dinheiro de aplicação financeira e nada disso retornou ao fundo como tinha que retornar. Por quem quiser fazer uma investigação, é só pensar nisso. Você vê o seguinte, e tanto isso é verdade que o ministro Guedes agora, na LDO, do governo federal, ele estabeleceu uma regra para o recurso do fundo vir para o governo federal. No final do exercício, né, se não houver o resultado, o que sobrar lá vem. O Wilson Itzo tentou botar a mão nisso agora em 2019, né? Ou já em 2018, se não me falha a memória, no final do ano, apresentou 16 projetos na Assembleia Legislativa querendo pegar recursos de fundo. O fundo é criado com objetivo específico, né? Para ficar mexendo com ele para lá e para cá, não. Né? Aí, por exemplo, o fundo do bombeiro, que é um fundo poderoso, o fundo de recursos hídricos, também poderoso, foi criado para quê? Para você dar a sustentabilidade ao bombeiro, permitir que faça o investimento. Aí o cara vai querer chegar lá e pagar o dinheiro. Aí a Assembleia falou, não, para lá, governador, isso não. Uhum. Né? Então ele arremeteu um 17º projeto, aí sim, no final do exercício, se tiver sobra e não for, é comprometimento, o governo mete a mão naquilo. Né? Então essa questão de fundo é uma questão muito séria, mal discutida, inclusive por pessoas que às vezes não entendem absolutamente nada disso, né? E sai dando opinião, porque fica só aquela ideia. É o cara de fora, o empreendedor pode ser de fora, mas todas as empresas foram de Campo. Uma questão fundamental que nós estabelecemos aqui é que a empresa tinha que criar uma empresa aqui. Né? Isso foi feito. E o Brasil faz isso também. As multinacionais brasileiras, elas têm ramificações, mas quando vem para aqui, tem que criar uma empresa local. Né? Sim, então, eu espero que eu tenha clareado um pouco essa questão aí. E dizer para as pessoas o seguinte, a operação de crédito, gente, terá sempre risco. Né? Se não houver risco, não é operação de crédito. Até com as pessoas físicas, você tem risco, né? Infelizmente. O que se questiona, Luiz Mário, e eu concordo plenamente com essa questão da divulgação. Muitas das vezes, alguns canais informam, é só um lado, não informam os dois lados, não procura ouvir nunca os dois lados. O que não é o nosso caso aqui, você sabe, você fez e entende muito bem, né, faz parte do Grupo Folha da Manhã, sabe como é que a gente trabalha. O que muitas das vezes também é mal divulgado, é mal apresentado, empresas com, justamente por conta desse CNPJ ser criado aqui e com particularmente com minha aprovação, não significa muito, não significa nada, mas eu acho que está correto, tem que ser desse jeito, tem que ter a ramificação aqui dentro da cidade, tem que ter os seus impostos recolhidos aqui dentro do município, até porque o dinheiro está saindo daqui, nesse caso específico do Fundecam. Mas só para fechar, essa questão, muitas das vezes as pessoas confundem que foi criado um novo CNPJ para limpar o nome da empresa que está sujo em determinado lugar, muitas das vezes,
como foi no caso, acho que do Vêneto, parece que era uma fábrica também já falida lá no Espírito Santo e que veio para cá com um novo CNPJ. E, na verdade, a coisa não é, a estrutura não é bem assim, né? Não é bem assim, nunca foi. Né? Havia segredos, né, naturais do mercado. Nas questões operacionais, porque eu não posso sair também divulgando questões pessoais dos outros. Mas todos os investimentos foram rigorosamente vasculhados, né, pelo Banco do Brasil, não foi nem por nós. Né? O cara, quando ele chegava lá, ele já assinava esse compromisso, permitindo que a vida dele foi. E Cláudio, não é porque uma pessoa não foi bem sucedida no lugar que ela pode não ser bem sucedida no outro. A do Vêneto, ao contrário do que muita gente fala, implantou uma fábrica que começou a funcionar muito bem. O dinheiro foi investido ali, as fábricas estão lá, tá certo? Foram canibalizadas porque ele enfrentou um processo lá no Espírito Santo que deixaram o cara chegar aqui e proibiu o cara de entrar na própria fábrica dele. Quer dizer, nessa hora o município fez vista grossa, que uma vez, por exemplo, tentaram fazer isso. Eu era presidente do Conselho do Fundo, eu falei, não, aqui não vamos fazer isso não. E não deixei fazer, né? Usamos os meios legais e não deixamos que isso acontecesse. E ele, felizmente, ficou proibido de entrar no negócio dele. Hoje a prefeitura entrou na justiça indevidamente, deram a área de volta, mas as duas fábricas estão lá dentro. Como é que vai fazer? Né? Aí vem um cara falando, não, porque o negócio é de 500 milhões, aí aplica uma multa, aplica correção, não sei o quê, quando que negócio é esse que em 2004, 2005 era 17 milhões de reais e que hoje pode estar em cento e tanto? É o maior negócio do mundo, poxa, quer dizer, umas coisas colocadas assim para a sociedade de uma forma equivocada. E o empreendimento está lá. Eu acho que é importante mostrar para as pessoas o seguinte, as coisas foram construídas, não houve desvio, ninguém tirou o dinheiro daqui para outra finalidade. Todos os projetos, tem um projeto só que não foi implantado, né? Mas tem uma garantia enorme lá no projeto, também não sei por quê, porque a gente deixou as coisas para serem implantadas e de repente elas não foram, estava mais lá, não podia nem dar opinião. Essa questão da continuidade, né, que alguém confunde com continuismo, né? Essa continuidade é uma coisa que tem que se pensar no município. É que a gente está falando aqui, não vou fazer uma reforma administrativa achando que eu entro num carro em janeiro, que antes de fevereiro a reforma está pronta. Esquece que não vai acontecer isso nunca. Isso é uma questão para ser feita em longo prazo e as coisas vão funcionando. Mas o Fundecam, infelizmente, foi isso. Era a única coisa que nós tínhamos aqui para atração de negócios, não tinha outro. Gente, as pessoas, às vezes, eu tenho visto muito debate sobre isso, e a pessoa fala que alguém vai para algum lugar pelos seus belos olhos. Alguém não vai para lugar nenhum pelos seus belos olhos. Alguém vai para algum lugar porque você tem infraestrutura, porque você tem todas as seguranças para o seu empreendimento. E se você tiver o crédito, você tem outro ingrediente mais forte do mundo, porque a empresa, ela precisa do crédito para ser implantada, e ela precisa do crédito para funcionar, né? Ela tem dois tipos de crédito, um para ser implantado e o outro para funcionar. Em qualquer lugar, assim, me aponte alguém que implantou um grande negócio e que não buscou financiamento para aquele negócio, né? Mascara-se e tal, mas tem essa questão do crédito é fundamental. Você vê hoje em dia na pandemia, todo mundo ficou reclamando do crédito, porque sem ele tinha muita gente que, sei lá, não estaria nem funcionando mais, né, por menor que seja o crédito. Então, a política de crédito, ela é fundamental para você atrair negócios. Eu tenho dito muito isso aqui, até para o pessoal de São da Barra, tinha que aproveitar o município que hoje tem um bom recurso, né, e tal, para pegar uma parte dessa receita e começar a criar mecanismos próprios, né, não é você ficar só dependendo lá do pessoal do Porto. O pessoal do Porto vai sempre investir de acordo com as suas conveniências e responsabilidade social, né? Não tem outra alternativa porque tá bancando certas coisas, né? Então é isso que a gente precisa realmente trabalhar, como era, diga-se passagem, a filosofia inicial lá dos royalties, de criar esse fundo regional para atender a todos aqui. Oi, Mandagueiro, a gente vai ao intervalo ou a gente segue?
por favor, dois minutos aqui para a gente fechar o bloco e trazer a última participação do Luiz Mário. Pode ser? Rápido? Pode. Beleza. Então vamos lá. São 8h53, voltamos em um minuto e meio com o Luiz Mário Concebida, o jornalista, advogado, ex-diretor regional da FIJAN, ao vivo conosco aqui no Folha no Ar, primeira edição. Técnico, fique em dia.